Os felinos são animais com habilidades superiores a muitos outros predadores. Esses têm agilidade, força, agressividade, visão e audição apuradas. Mas tem um gato que faz parte dessa família e é raro de ser visto. O lince é um gato solitário que assombra as florestas remotas do norte da América do Norte, Europa e Ásia. Esses incríveis felinos são cobertos com uma bela pelagem grossa que os mantém aquecidos durante os invernos frios. Suas patas grandes também são peludas e batem no chão com um movimento de dedos, que os faz funcionar perfeitamente nas áreas em que vivem. Todos os linces são caçadores habilidosos que fazem uso de grande audição e visão tão forte que um lince pode detectar um rato a 70 metros de distância. Esses gatos furtivos evitam humanos e caçam à noite, então raramente são vistos. Mas dessa vez, um desses gatos foi visto em ação. Imagens incríveis mostram o momento em que o lince selvagem ataca um enorme veado. O gato é bem menor do que a presa, mesmo assim, não desiste. Com um pulo impressionante, o lince pula na garganta do veado que luta para se soltar das garras do felino, que não está disposto a soltar a presa. Depois de um tempo de luta, o lince derruba o veado que cai no chão e pouco tempo depois acaba morrendo com o ataque. O lince é realmente um predador incrível, que merece fazer parte da incrível família dos predadores mais poderosos do planeta. Os felinos.